Graduação Politécnica do Pentágono, a única no Brasil que deixa você completão. Técnico e faculdade em um só curso. Você conquista dois diplomas e vários certificados em menos tempo, seguindo tendência dos países desenvolvidos. Graduação Politécnica. Menos custo e mais vagas no mercado de trabalho. Pentágono. Você quer, você pode.